cidade é isso daí que eu te mostrei, entendeu? Acho que eu te mostrei quase tudo. A cidade é muito grande, não dá pra mostrar tudo, pra falar a verdade. E melhor tudo, é uma cidade litoral, entendeu? Era muito linda a cidade. Ah, viu? Depois que eu me mudei pra cá, eu não penso em ir pra outro lugar mais não, viu? Esse lugar aqui agora é tudo. Eu vou falar pra você, isso aqui eu acho que é a tardezinha, tomando um banho de mar na praia, deve ser muito gostoso. Você tem que ver o pôr do sol na água, entendeu? Onde eu morava antigamente, o pôr do sol não era na água, não. E o negócio é bonito aqui, tá? Você tem que ver, é top, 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 top demais. Que lindo. Olha, tô vendo daqui, tem um iate ali atrás. Nossa, será que é possível a gente dar uma voltinha naquele iate algum dia? Será? Ah, é possível, tudo é possível, entendeu? Tudo é possível. Então. Aí, ó, sim. Falar pra você. Acho que eu não vou comer mais não, eu já tô muito cheia, viu? Ah, já comi também, já comi. Entendeu? É, eu comprei 2 lanches pra cada um, sei lá, porque é melhor sobrar do que faltar, né? Qualquer coisa a gente dá pra alguém, não sei. Mas eu já comi bastante também, eu tô de boa aqui. Ah, mas foi, a noite foi divertida, já tá dando 2 horas da manhã. Acho que não deve ter ninguém na rua uma hora dessa. Tem as 2 horas da manhã, gente. 2 horas da manhã e a gente tem aula amanhã, hein? Olha, tem que ir pra casa o quanto antes, meu Deus do céu, eu perdi completamente a hora do dia. É, porque quando o tempo é bom, quando a gente tá com uma companhia boa, aí o tempo passa rápido mesmo. Com certeza, o tempo voa, né? Agora vamos fazer o seguinte, vamos levantar aqui. Ixi, tem muita comida aqui ainda, ó, 2 batatas, 2 lanches, 2 refrigerantes. O que você vai fazer com isso tudo? Não pode estragar, né? É comida, gente. É, comida não pode jogar fora, né? Ai, meu Deus do céu. Tem um carinha bem ali, ó, tem um carinha bem ali, ó. Será que a gente oferece pra ele? Será que ele não tá bêbado? Olha lá. Deve tá, mas deve tá com fome, né? Chega aqui. Ô, meu senhor. Oi, meu filho. Tá com fome? Ô, muita, meu filho. Já tem uns 2 dias que eu não como, meu filho. É, levanta aí, ó. Eu vou te dar um negócio aqui, ó. Chega aqui, ó. Meu Deus do céu. Cheguei, gente, ó. Ele tá fedendo. Ah, Lula, o cara é morador de rua, né? Aí, ô, cidadão. Pode ficar à vontade aí. Pode comer isso aí tudo aí, ó. Você vai matar sua fome agora. Que isso, mentira, meu filho. Verdade. É isso aí, pode ficar à vontade. Não, precisa chorar não, Beleza? Muito obrigado, filho. Obrigado. Tá bem bom, não precisa abraçar não. Só pode comer, ó. Valeu. Bora, Lula. Meu Deus do céu, ele ficou muito feliz, né? Fico bom, né? O cara tá morrendo de fome. Entre. Caraca, velho. Vai ver se o senhor é acostumado, nem come, só bebe, entendeu? Será? É. Esse pessoal que mora na rua assim é desse jeito, né? Eles são muito viciados em cachaça, essas coisas, não? Vou colocar no farol alto aqui que é melhor. Aí, ó, quer dormir lá em casa, não? Dormir na sua casa? Você tá doido, menina. Acabei de conhecer você, entendeu? Pra ficar andando assim, dormindo na sua casa, o que você vai pensar de mim? Não, vou pensar nada, só tô fazendo um convite, já tá muito tarde, entendeu? Os pais não vão ficar achando ruim, não, que eu vou te levar em casa essa hora? Não, me deixa lá em casa mesmo, você tá doido, ir pra sua casa vai dar muito problema, não, pelo amor de Deus. Tem certeza, então? Não, absoluta, me deixa em casa logo. Não, relaxa, não precisa ficar estressado, entendeu? Foi só um convite, se você não quiser, eu vou respeitar. Não, tudo bem, é porque, sei lá, eu não sei esse tipo de menino que você tá pensando, entendeu? Eu não tô pensando nada, é porque hoje em dia as coisas é tudo normal, entendeu? Não, mas normal pra você dormir na sua casa agora e de repente... Ah, tá, vamos deixar esse assunto pra depois. Que dia que a gente pode sair de novo aí? Amanhã, será? Faz o seguinte. Eu posso fazer o seguinte, ô Lola. Eu posso fazer o seguinte. Eu tenho uma boate, eu já falei pra você, né? Eu tenho uma boate. Uhum. E amanhã vai ter uma festa, entendeu? Vai ter uma festa, como todo sábado tem. Amanhã é sábado, então vai ter uma festa na boate. E você podia ir, entendeu? Você pode ficar lá no camarote lá, não precisa pagar nada, é tudo por minha conta. Você pode levar algumas amigas suas, pode ficar à vontade, entendeu? Eu vou fazer o seguinte, eu vou chamar uma amiga minha então, pode ser? Uhum. Vou chamar a Tiffany, minha amiga, tá? Então ela pode me acompanhar, não tem problema levar ela? Não tem problema. Pode falar com ela que é tudo por minha conta. Vocês são convidadas minhas, a boate é minha, entendeu? Então você pode ficar tranquilo em questão disso aí. Ai, meu Deus do céu, obrigada, viu? Eu não tenho nem como agradecer você, eu não sei como agradecer. Não, pode ficar tranquilo, pode ficar tranquilo. Você é muito gentil. Não, você que é gente boa, eu tô vendo que você tem altos valores. Mas aí, vamos lá, que eu vou te levar em casa agora. Tá, tudo bem. É aqui, né? Aqui na frente. Isso, aqui, ó. Exatamente, ali na frente. Pode ficar. Ixi, tá tudo apagado aqui, ô Lula. Não tem problema não. Se possível, desliga até o farol do carro. Não, aí, já entendeu? Tá desligado, já tá desligado. Aí, ó. Vou te ver amanhã, né? Na escola, na verdade. Amanhã a gente conversa na escola, entendeu? Mas, de qualquer forma, eu queria agradecer pela noite especial que você fez, entendeu? Não, tranquilo. Foi muito divertido pra mim, entendeu? Tranquilo. Dá um abraço aqui, ó. Aí. Boa.
Até amanhã, hein? Durma bem, tchau, hein? Até amanhã. Sonhe comigo. É, rapaz, na moral. Vou acabar dando uma mordida ali, mano. Você vai ver. Eita, mano, meu telefone tá tocando aqui. Eita, tá tocando. Deixa eu estacionar aqui, mano. Alô? Aê, doidão. Ah, o que foi, mano? E aí, maluco, tá tranquilo aí? Tá na área? Tô tranquilo. Não vai falar agora que tem um colombiano dessa, atrás de você, colombiano atrás de você pra te matar, não, né? Não. Nada de colombiano, nada de confusão nem nada, não. Mas, ó, você tá fazendo coisa até agora aí, brother? Tava com a mina aí, mano. Acabei de deixar ela em casa aqui, tá, eu tô indo pra casa. Tá esmurrando, né, parceiro? Mas esmurrando aí, ó, o quê, doidão? A menina é menina certa, entendeu? Tá ficando doida, pô. Esse cara tá me tirando. Fala aí. O bagulho é o seguinte, liguei pra falar sobre negócio, entendeu? Sobre negócios? Uma hora, 2h30 da manhã, você tá me ligando pra falar de negócios? Meu irmão, pra dinheiro não há tempo, entendeu? Dinheiro é 24 horas por dia. O negócio é o seguinte, ficou sabendo aí do DJ novo aí, o moleque novinho que chegou de Nova York, tá aqui na cidade? Nunca nem vi. Ah, que dia foi isso? Que dia foi isso? Rapaz, tem uma semaninha já que esse cara chegou. Entendeu? Tocou em umas festas aí, meia boca, e tá geral comentando, compartilhando a playlist dele, entendeu? Tudo que ele tá fazendo, tá geral compartilhando. Moleque novo, velho. E a gente, ó, precisa contratar ele o quanto antes, porque se as outras boates abrir o olho, vai pegar o moleque é novo, entendeu? Tá crescendo agora, e aí a gente vai ficar como? Só no veneno, a ver navios. Tá famoso? Entendeu? Tá famoso ele? Tá ficando. Aqui na cidade tá começando a pegar fama, mas de onde ele veio, de Nova York, geral conhece ele, entendeu? Entendi. Será que o cara toca bem mesmo? Toca, velho. O moleque é tocador nato, entendeu? DJzão mesmo, entendeu? De primeira. Mas só que aquela coisa, é aquele... Como é que eu posso falar? É aquele diamante que ainda falta ser lapidado, entendeu? Aquela pedra que... Entendeu, né? Entendi. Ó, vamos fazer o seguinte. Quando é que dá pra gente ir atrás desse moleque aí? Ué, mano, você falou que é pra amanhã, então amanhã mesmo de manhã a gente vai, pô. Então tá, amanhã de manhã... Porque uma hora dessa não dá, né, parceiro? Uma hora dessa não dá. Amanhã cedo, na hora que tu abrir teu olho, eu já vou estar lá, de frente pra ti, entendeu? Ah, só beleza. Esperando pra gente ir lá, beleza? Beleza então, mano. Na hora então, falou. Falou, boa noite. Ai, esse cara é cheio das tretas, mano. A polícia ali, a polícia tá só rodando aí. Viu que eu tô parado aqui, tá fitando, mas não tem nada não, né? Tô de boa enquanto é isso. Em polícia, tô nem aí, mano. Ah, agora vamos pra casa, mano, que o meu olho tá pregando aqui já, velho. Sono, pensei que ia render alguma coisinha, mas não rendeu não, né, velho? Fazer o que, né, mano? A gente tem que esperar, né? A gente tem que esperar. Nem toda mulher é igual, né, mano? Bora lá, agora. Caraca, velho. O dia tá bonito hoje, hein? Eu acho que a boate vai bombar. Quando amanhece assim, ó. Quando amanhece assim, é porque quer dizer que todo mundo tá acordando feliz. Sabadão. O céu limpo. Olha os caras ali, mano. Parece que estão em casa, ó. Rapaz, se fosse a casa deles, não ficava tão à vontade assim, ó. Olha isso aí. Aê, doidão. Tá com o burro na sombra, né? Ah, yeah. Tô aqui de boa, só relaxando, rapaz. E aí, qual é? Tranquilidade? O que, que esse cara tá fazendo aí, mano? Aí, ó, falar pra tu, rapaz. Hoje o dia tá favorável pra gente, viu? Tava dando rumo pra aqui pra tua casa que eu encontrei Charlin. É, pô. E aí, Charlin, beleza, mano? Yeah, mano. Tranquilidade, e aí, tranquilidade. Comentei pra ele, ô, TJ. Comentei pra ele lá da história do... Do DJ novo que chegou? DJ Nick, né? Você falou DJ Nick. Exatamente. DJ novo aí de Nova York. Charlin, sabe o que falou? Charlin tá dizendo que conhece o cara. É, pô. Pô, você conhece todo mundo também, né, ô Charlin? Você conhece todo mundo, é, né? Tem meu contato, né, mano? Aí, ó. Charlin é um cara rodado, entendeu? Credo. Mais rodado que ele, só rapaz, ele mesmo. Rapaz, ó. Mas, ó, fala pra tu. Não, nem tudo são flores, entendeu? O Charlin tá com umas ideias meia tortas pra cima de mim, falando que só vai liberar a localização se liberar duas garoupas pra ele, duzentinho. 200 conto, Charlin? Pra você dar uma informação? Tá precisando, né, mano? Tá precisando. Ô, mano, na moral, a boate lá, mano, ó, nós deixa você entrar de graça e beber de graça lá, ó. Vai ser mais caro que 200 conto, mano. Quanto que é? Boate lá, pô. Boate lá, você entra lá e toma tudo que quiser lá, tá ligado? Vai ser mais caro que 200 conto. Não, nada disso. Não dá grana aí, tem que pagar. Tu vai ter que falar, ô, Charlin, você vai falar exatamente da localização e a gente não vai te dar nada, não. A gente já te ajudou muito, entendeu? Levanta aí, mano. Levanta aí, ô. Você tá mó folgado, mano. Levanta aí. Eu tô precisando, mano. Tô precisando, é por isso que eu tô pedindo. Ô, na moral, Charlin, chega aqui. Chega aí também, ô Maurício. Chega aqui, ó. É na moral. Valeu. 200 conto, mano. 200 conto só pra você me falar, mano. Sabe o que é? Tô precisando pagar minha internet, velho. Ah, tá. E pra você dar uma informação é 200 conto, então.
Meu pai da minha internet, 200 contos. Ai, Charlin, que internet é você que tá usando de 200 contos? Nem aquela minha boca que é 100 conto, que é 200 mega de internet, download, upload. Você é fiscal agora de internet? Você é mentindo, entendeu? Isso é mentira, rapaz. Rapaz, de boa. A gente dá 200 contos, mas você tem que dar a fonte certa. Se não for a fonte certa, tá sem erro. Faz assim, eu dou 100zão aí então pra ajudar, beleza? Eu dou 100zão pra dar 100. 100zão? Você tá ficando doido, rapaz? Você tá me devendo. Dá o restante pra ele, dá tudo pra ele aí, mano. Você tá me devendo 500 mil, doido. 500 mil. 500 mil, pô. Isso aí. 500 mil? 500 mil você tá me devendo, porque eu paguei aqueles colombianos lá e até agora o dinheiro não voltou. Você falou que no outro dia você ia me entregar. Dá a conta aí de PayPal aí, vai, Charlin. Que conta PayPal, Dani? Bora, dá aí. Ah, é dinheiro vivo na mão, mano. Que do pau? Dinheiro vivo na mão. É o quê? Tu quer dinheiro da onde, rapaz? Dinheiro vivo, mano. Que maneiro é PayPal? Dinheiro vivo? Não, tá doido. Dinheiro vivo, Charlin. Tá doido pegar dinheiro. Rapaz, não é possível. Aí, na moral, eu dou os 200 contas aqui, mano. Não precisa pagar nada, não. Você é mó caloteiro, velho. Você fala pra caramba, velho. Não tem nada. O cara é rico, velho. O cara tem um Jaguar cromado. Não tem um 200 contas no bolso, mano. Vamos ali pra portinha ali. Vambora, vambora. Esse cara tá me tirando, mano. Os caras aí. Deu uma encerada mais cedo aí no carro. É, com que dinheiro? Com que dinheiro? Você não tem 200 contas no bolso aí pra pagar o cara aqui? Tinha uma cera lá em casa, mandei o caseiro dar uma geral. Olha aí, por que você não paga Charlin pra fazer isso aí, ó? Pois é, mas tô aí. Charlin, ficar pagando Charlin, tá doido? Charlin é só ideia torta, olha aí, ó. Como é que tá no brilho? Moleque, isso aí tá igual espelho, hein, mano? Aí o cara tá com o cara. Esse aqui é o famoso espelho negro. Rapaz, falar em carro novo, mano, aqui, ó. Vou até colocar no sol aqui pra dar uma. Ixi. Uma, tá ligado? Só pra dar uma. Aqui, ó. Esse pangaré aí é novo na família, né? Pangaré mesmo. Nós andamos de cavalinho, mano. Aqui, ó. Aí, ó. Tá tudo de carrão aí. Não me engana, 200 conto é foda. Aí, ó. Como é que tá, bichinho? Será aí, Charlin, procura que será que chama atenção? Será que chama atenção, parceiro? Será que chama atenção? Não tem nada a ver, não. Como é que você paga imposto isso aí? Imposto, meu parceiro, nós temos dinheiro, né, parceiro? Nós ostenta, tá ligado? Não, eu tô falando disso aí, não. Eu tô falando desse muquirana aí. Ah, esse muquirana, eu não sei como é que ele consegue dinheiro, não. Você passando a perna nos outros, mano. Passando informação, não tem como, não, parceiro. Você tem que trabalhar. Rapaz, uma mão lava a outra, meu irmão. Você tem que fazer gerar o lucro. O negócio é o seguinte, você, mano, você não pode ser o cara que passa informação. Você tem que ser o cara que é a informação, tá ligado? Não, fala pra ele aí, ó. Verdade, assim, se de onde tem essa informação vier outras mil informações boas e quentinhas... Você quer saber de informação então, Teixo? Fala aí, informação aí. Fala aí, ó, seguinte, você quer saber informação? Esse cara aí, ó, esse DJ aí, que veio de outra cidade. Uhum. Ele tá trombando com aquele cara que você tem umas tretas aí, que tem seu xará, entendeu, Teixo? Ah, não. Ele é amigo desse... Esse eu acho cara que é amigo, do, porque você tá colando junto, entendeu? Esse TJ do cabelo branco, esse velho desgramado? É, acho esse que tá aí, junto, esse tá aí deu junto. Confusão pro TJ. Não tinha aquela menina, não, tá? Não, aquela não, tal não. De Muda, Bruna? Ah, que Muda o quê? É Duda, doido. Duda. Essa aí mesmo. E aí, rapaz, cadê ela? Rapaz, cara, cadê ela? Quem dera se ela estivesse aqui, doido. A mulher mais linda da cidade, aquela mulher lá, doido. Tá ficando doido? Mas peraí, rapidinho. Esse cara não tinha morrido, esse tal de TJ aí, não morreu? Ah, é, fiquei sabendo morreu essa não, parada aí, fiquei sabendo essa parada que ele morreu aí. Morreu tá não, falando... pô, morreu foi não. Até bem não lembrado, morreu. Foi até bem lembrado, não. E como que ele não morreu, sendo que falaram isso aí no jornal e tudo mais, como ele não morreu? Não sei, velho, tá não doido, sei. Esse cara tava morto, doido. Você tem certeza que ele não morreu? Porque você pode estar falando pra caramba aí, né, mano? Certeza, mano, tenho certeza. Você viu ele, carne e osso? Eu vi ele trombando com esse Jernick aí, mano. Aí, Charlin, na moral, essas informações estão tá muito meia torta. Rapaz, vamos lá ver então. Vamos lá ver. Ele tá falando. Primeiro tá falando de um cara que já morreu. Ó, primeiro a gente tem que ir. A gente vai lá nesse Jernick pra tentar convidar ele, beleza? A gente paga um cachê bom pra ele aí. Depois a gente vê se esse TJ tá vivo mesmo, beleza? Demorou então. Aí, Charlin, entra aí no carona aí que você vai me guiando aí até onde tá esse DJ Nick aí, mano. E eu aqui, parceiro. Vai passar o carro aí do lado ali, ó. Tá de Jaguar ainda, querendo um carro ainda. Rapaz, nem gasolina você quer gastar, véi? Pô, claro que não, pô. Entra lá no seu carro lá, mano. Me segue. E o Charlin vai no meu colo. Eita, tá ruim, rapaz, tá doido? Aí, Charlin, tem moral não de sentar no colo dele? Vai, vou seguindo aí. Bora, vambora, Dudu, vambora. Manda real. Acho que esse cara deve estar devendo um monte de fundo aí, viu? Rapaz, tá me devendo, imagina os outros aí. Mas gostou do carro aí, Charlin? Já andou na Ferrari? Que é esse carro aí, mano? Você é louco. Gostou? É louco, isso aqui é nave. Isso aqui é outro nível, mano. Isso aqui é outro nível de carro, tá? Isso aqui você não encontra aí no Brasil, não, mano. Pode crer? Pode crer. Só vamos. É, doidão. É, mano, tô te falando. Esse sinal aqui é o mais demorado, mano. A gente tá chegando já, né? Tá curtindo o som, né, mano? Tá chegando. Abriu aí. Vambora. Aqui, ó, deixa eu te perguntar, mano. Ah, fala aí, mano.
É onde esse lugar, mano? Que tá mais de 30 minutos andando. Pode encostar aqui, mano. Aqui na esquerda, aqui, ó. Pode encostar aqui? Pode encostar aí. Beleza. Aqui, mano? Ele tá aqui? Olha lá. Na varanda ali, ó. Vai lá, se liga. É ele lá? É ele lá. O cara tá ali do outro lado do mundo para mim. É, doido. Vamos atravessar aqui. Vai parar onde aí, ó? Um trânsito. Tem uma escadinha aqui, ô, Maurício. Chega mais aqui. Escadinha aí, pô. O cara tá aí, ó. Ele tá no motel aqui, mano. Oba! E aí? Tudo certo aí, mano? Certo, você? Ah, pá, tá só no óculosinho, né? Chega mais aqui, chega aqui, ó. Chega aqui. Opa, vamos parar com essa palhaçada desses dois aí, mano. Chega mais aqui, ó. Cara, escaloteira aí, ó. Escaloteira aí. Vai, deixa eu fazer uma proposta. Chega mais aí, mano. Chega mais aí. Proposta boa, proposta? Pra quê? É meu óculos mais nerd. Fiquei sabendo que tu é DJ e tal, que você tá na cidade agora, que você veio de não sei de onde. De onde você veio mesmo? Sim. De onde você veio? A de Nova York. Nova York. Ele que mesmo, ô Charlinho? Ele mesmo? Ele, pô. Aquela pedra que é pra ser lapidada. Não é tão DJ de Ferraz? Só DJ Nick, né? DJ Nick. E aí, DJ, deixa eu te falar, mano. Oi. Fiquei sabendo que você tá fazendo maior sucesso em Nova York aí, mano. E agora tá vindo aqui pra Los Angeles aqui, não sei o que você vai fazer, mas o negócio é o seguinte, a sorte bateu na sua porta literalmente, mano. Porque eu sou dono de uma boate, entendeu? A boate Galaxy. Pode pesquisar no Google aí, a boate Galaxy, a boate mais bombada da cidade. Do Porto. Doido, eu ouvi falar de lá, mano. Então, mano, eu sou dono de lá, mano. E eu vim aqui pra te convidar pra poder tocar lá hoje à noite, já que você tá fazendo tanto sucesso. Com um porém, mano. Tem que fazer 5 stories, entendeu? No seu Instagram. 5 stories, mano. E postar um vídeo você tocando lá e marcar a boate. E pedir pra galera marcar 2 pessoas nos comentários, beleza? 2 pessoas? Exatamente. Você tem que fazer só isso, mano. Só isso. E eu vou te pagar. Deixa eu ver aqui. Vai pra mim, mano? Com certeza, mano. DJ lá tem. Deixa eu ver aqui, ô Maurício. Eu acho que. Acho que 50 mil pra ele tocar lá, tá bom, tá não? 50 mil? Tá, namora, os caras me relamando. De começo, 50 mil tá bom, tá não? 50 mil pra você tocar lá hoje à noite? Rapaz, tá ótimo. Pode ser 50 mil? Meu dia. Demais, tá bom demais. Já recebeu esse preço aí, tocando por aí? Não, mano. Máximo 25 mil. Ô, TJ. Oi. Só lembra ele da caixa na exclusividade, beleza? Exclusividade. Se você gostar de lá e querer tocar lá de novo, vai ter que ser exclusividade, pode crer? Então é isso aí, mano. Chegando lá, eu te mostro os papelzinhos lá pra você assinar e fechou. Tá ligado? Mas 50 mil mesmo, mano. 50 mil na lata, mano. Se quiser dinheiro vivo. Ó, se quiser, eu faço transferência. Pelo celular que eu já faço. Mas se quiser dinheiro vivo, na maletinha, eu te dou na maletinha, entendeu? Eu quero na maletinha, mano. Pode crer então. Ó, o negócio é o seguinte: a festa lá sempre começa 11 horas pra meia-noite, entendeu? De 11 até meia-noite, mulher não paga nada. De meia-noite pra lá, todo mundo paga. Então. Eu aconselho você chegar lá um pouquinho antes das 11, beleza? Pra você arrumar suas paradas, seus equipamentos. Uma hora antes aí, mano. Então. Beleza, perfeito então, mano. Te espero lá de noite, pode crer? Então, beleza, mano. Pode crer, velho. Valeu aí por fortalecer, tá ligado? É nóis. Ó, o endereço você sabe, né? Só precisar no Google aí, bote Galaxy. Não, aí. Sei, pô. Coloca aí no Uber aí que você já chega lá de boa. Beleza? Beleza, mano. Valeu. Bora lá, ô Maurício. Terminar aqui esse meu cigarro aqui. Na moral, os caras pagam. Aí, ó, dá 200 conto pro Charlinho, hein, mano. O cara tá bolado aqui, velho. Na moral, paga 50 mil porque tocar um pendrive aí. Mano, na moral, agora a gente tem que fazer a correria aí pra poder curtir essa boate hoje aí, mano. Hoje eu não quero trabalhar muito, não. Hoje eu quero ficar mais curtindo, tá ligado? Oi? Fazer render esses 50 mil, né? Fazer render, sim. Foi muito fácil. Sai daí. Não vai querer o dinheiro, não, Charlinho? Ah, o cara vai te dar dinheiro, mano. Vai lá. Chega aí que não vai correr. Vai lá, Charlinho, vai lá. É porque ele gostou da Ferrari, tá ligado, mano? O cara só quer andar de Ferrari agora. Doidão. Agora vamos lá, mano. Rapaz, que é isso aí, mano? Que furdunço é esse aí, mano? Nessa fila aí? Isso tudo aí é pra ver de quem é Nick, mano. Tá falando sério, pô? Tô te
Ele tá dando autógrafo ali? Não, né? Não é possível. Autógrafo, tô te falando. Você não falou que ele é um menino novo, mano? Ele é novo, que tá começando agora? Rapaz, tiveram duas mulheres que desmaiaram lá dentro, acredita? Não, você tá brincando, mano. Tô te falando, pô, cara, é sucesso, pô. Bicho, ninguém imaginava, entendeu? Que ia bombar tanto. Caraca, velho, na moral, acho que foi um bom investimento, hein, mano. Ele tava pagando 90 mil pra aquele DJ famosão lá, ó. E aí, ó, o cara novo, e aí, como é que tá fazendo aí, ó? E, ó, vou te falar mais, viu? O bar aí quase acabou tudo, já tá quase acabando dele. Meu Deus do céu, deixa eu adiantar ele ali logo, então. Ô, DJ Nick, eu sei que é bom aí, ó, a fama, mas vambora lá que tá na hora já, mano, tá na hora. Beleza? Entra aí, tá na hora, mano, tá na hora de tocar, vamos trabalhar. Você acha que a vida é da autógrafo, mano? Vambora lá, vambora, chega aí, ô. Caraca, doidão, na moral, mano, nunca vi essa bola tão cheia, doidão, você não tem como nem passar ali embaixo não, mano. Aí, na moral, rapaz, tá lucrando. O Ash tá bobando, mano, já me falaram, a bebida tá nas últimas já, viu? Bebida já tá nas últimas, mano. Acabou. Caraca, já, mano, vou botar pra duplicar o valor, céu, entendeu? Duplica o valor, mano, porque não dá pra acabar não, doido, pra acabar não. Não, pode deixar, mano, na moral, eu quero fazer outra festa amanhã já, mano, com esse DJ aí, velho. Demorou, vamos contratar, mano. Vou fazer ele assinar o papel logo depois do show aí, beleza? Bora. Esse cara aí, ele vai ser sucesso. Show de bola, mano. É nóis, só vamos, mano. Fucking up the game, all your lanes, y'all ain't ready for these flames. Getting deadly in these games, in my lane. Bet you know my name, run it. Renegades, fucking up the game, starting with some renegades. Fucking up the game, all your lanes, y'all ain't ready for these flames. Getting deadly in these games, in my lane, bet you know my name, run it. Renegades, fucking up the game, starting with some. Every goal I ever set in mind, me there, he plotting, but